bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We meant to be in the great Charles Tie-Dye, mais um vídeo demonstrativo. Camiseta 100% algodão, tamanho G. Tie-dye. Frente com estampa 98 BRX NYX. Toda trabalhada no tie-dye. Esta é a frente. Esta é a parte de trás. Camiseta totalmente trabalhada no tie-dye, diferenciada. Pois na frente é uma estampa e atrás outra, diferente. Não é a mesma estampa tie-dye frente e verso. São estampas diferentes. Trabalho do Charles Tie-Dye. Ok? Aguardo a sua compra. Até mais.